sábado, 8 e 18 da manhã, hora local. Vamos partir sem a liderança do guia, porque ontem foi uma treta essa liderança. Portanto, à frente vai o Calisto, depois vai o Brito, depois vai o LR, o Pajero e o G. Querem o guincho ou não querem o guincho? É o guincho! E ali passo pela direita ou pela esquerda? Brito, acho que pela esquerda! Thank you.
400 e 100 metros em 2 horas e 11 minutos.
parte dos guias, que é a gasolina, já está toda escavacada. Para-choques traseiros já foi arrancado, à frente já está tudo partido. Precisam de ajuda? Morreu ali. Morreu? Mas precisam de ajuda ou não? Já. Estavas com as pranchas, pá. Já nos tiram. Hã? Não queres meter as pranchas? Com as quatro pranchas, mais essas, isso sai. Quatro pranchas. A gente pôs ali as redes e aquilo não presta nada. Vocês é que sabem. Thank you.
um pneu. Temos falta do Paulo Lopes com o Y-Lift. Para levantar a roda, eles já têm lá um pau debaixo do macaco, mas não tem altura suficiente. Okay. Eu tenho madeiras. Thank you.
Obrigado. Só ouvi uma cerveja. Vai fazer aqui? Batida? Vou fazer igual que essa pessoa. Tá bom. Já conseguiu andar mais, deixa. Essa mãozinha tá muito alto. Das coisas mais melhores, mas também muito perigosas. São melhores, mas não brigam. É um perigo. Epá, e agora ali para as machadas, faz favor, não? Olha, atravessa isso. Atravessa isso. Está atravessado já.